vídeo, não esquece logo de deixar seu like aí, porque às vezes você esquece, entendeu? Às vezes você esquece. Se você é novo por aqui também, acaba logo se inscrevendo aqui no canal pra você não perder os próximos vídeos, que a gente ainda tá no mês de outubro, a gente ainda tá no mês das artísticas aqui no canal. E é isso, essa aqui é a minha leitura do que seria a filha do Drácula. Bem adolescente, bem rolezeira, bem, né, isso aí, papo. Vem pro vídeo. Gente, eu acho que eu nunca vi na minha vida gravar pra vocês tão doente. É muito amor. Olha, eu basicamente vou usar... Aceitem, vai ser esse aqui o vídeo todo. Eu basicamente vou usar a maioria das sombras dessa paleta da Catharine Hill, tá? E eu vou pegar esse roxo aqui, cadê? Esse aqui agora. E o que a gente vai fazer é criar essa parte. A gente vai pintar quase toda a nossa olha, tá? E aí a gente com a sujeirinha vai arrastando aqui pra fora, porque a gente vai trazer todo esse rosa pra cá, esse roxo pra cá. Então, vamos lá. Tá. Vou pegar um pincelzinho de precisão assim, menorzinho, com cabelo se possível, só que não. E vou pegar de novo o roxo. Vou pegar o roxo junto com o preto agora, pra fazer esse côncavo aqui, ó, marcadão lá em cima. Um detalhe desse côncavo é que normalmente a gente faz o côncavo assim, né? Eu não vou fazer isso dessa vez, eu vou pegar as sombras. Vou aqui marcar o côncavo onde eu quero que finja que é o meu côncavo, porque o meu côncavo é mais pra baixo. E quando chegar aqui, ó, ao invés de voltar pro olho, eu vou reto. Tá? Vou parar aqui assim. Jesus. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa sombrinha daqui da paleta, que é um rosinha opaco, tá? E vou preencher aqui, ó, a minha pálpebra com ele. E depois que eu deixar ele aí, eu volto com o bumbum do pincel do roxo e só, tá vendo? Só tiro as pontas. Vou dar uma reforçadinha aqui nesse côncavo, porque como eu esfumei, ele perde um pouquinho. Agora, vou pegar essa paletinha bafo da Indie Tokyo, a Diamond Eyes, que é de sombras assim, ó, brilhantes. E vou pegar esse rosão e vou tacar ele aqui, ó, nesse centro. Ele quase que encontra aqui em cima e fica aqui, tá? Nesse centrinho aqui, ó. Centro não, gente, no canto. É tudo dói, gente. Não deixa, não liga não, tá bom? Eu sempre fico voltando com esse pra dar uns arremates. Feito isso, eu vou pegar o mesmo roxo novamente e vou só carimbar ele aqui na raiz. Já preparando ele para o cílio. Oh God. Fica aí, meu lindo. Bom, enquanto o cílio tá secando, antes de eu fazer esse delineado aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer logo essa cruz aqui de baixo. Gente, como que eu fiz essa cruz? Eu fiz uma cruz no papel. Só que eu quebrei a cabecinha dela. Então ela tá assim, sem cabecinha. E aí eu simplesmente colei no meu rosto. Isa, como você colou no seu rosto assim, ó? Não vou mentir pra vocês, tá? E aí com a minha baba. Por que que eu fiz isso com a minha babita? E eu só gostei, tá? Porque eu fiquei com muito medo. Agora que é um bafo, né? De ficar... na mesma altura. Tá bom? Tá, né? Gente, vocês têm que fazer essa parte meio que rápido, porque quando ela, a baba vai secando, ela vai soltando. Pronto. Por que que eu não usei cola de cílio? Por motivos óbvios. Eu não queria estragar
a pele aqui de baixo. Então agora é só vir com o pincel, com a mesma sombra. Deus me ajude, porque isso aqui ficou mara. E ó, vim jogando a sombra aqui, meu amor. Cadê a cabeça? Gente, como essa cabecinha não quer colar, eu fiz outra e tá soltando, vamos abrir mão dela. Não sei porque de acho que um olho sempre fica melhor que o outro. Vou pegar a sombra preta aqui da mesma paleta e vou escolher, assim, cantinhos da cruz pra tacar um preto, tá? Tipo esse cantinho, tipo esse aqui de cima. Eu colocaria ali também, só que lá em cima. Mas como eu não tenho mais o troço, eu vou tirar e depois eu faço na mão mesmo, tá? Agora é só tirar o molde. Ó lá, você pode fazer isso com qualquer coisa. Pode ser cruz, pode ser coração, morcego, sei lá. Vou só fazer aqui agora um pretinho aqui em cima pra ficar igual de lá. De qualquer jeito aqui, meu gente, tô muito mal. Pronto, cruz feita. Olha lá que legal que fica. Agora eu vou pegar o meu batom que eu amo pra fazer artística, que é o Rainha da Neve, da Bruna Tavares. Pausa pra feminis, na verdade. E vou fazer esses detalhezinhos em branco só pra ela saltar mais. Tô aqui com um pincelzinho de precisão. Vou pegar bem pouquinho mesmo, é bem pouco. Pra não ficar nada assim, muito pá, sabe? E vou fazer pequenos riscos aqui, ó. Vou fazer aqui no topinho, principalmente dessa que ficou sem cabeça. Eu vou usar o branco pra poder definir isso melhor. Nossa, eu tô muito... Olha isso aqui. Hoje eu tô demais. Nossa senhora, que tá acontecendo comigo hoje? E um pouquinho na de cá. Nossa, essa aqui ficou tão mais bonita. Mas é a vida, tá? Por que, né, gente? Que uma coisa assim, um lado fica sempre melhor que o outro. Acho que é porque eu tô dando aí. Agora eu vou pegar o meu delineador líquido. E vou, esse meu da Make B, vou fazer um delineado grossinho aqui em cima, tá? Não tem mistério, é só um reto, não é nem gatinho. Ó. É só um retão mesmo. Enfia no meu olho. O que que tá acontecendo comigo hoje? Pelo amor de Deus. Não tô concentrada hoje, sério. Não tô concentrada. Tô muito agoniada com esse nariz, mas tudo mal. Agora eu vou pegar um pouquinho de preto. Vou botar aqui, ó, rente a raiz do cílio. Vou pegar aqui um lapisinho roxo, sem marca, que eu comprei na viagem, bem simplesinho. Botar aqui, ó, na linha d'água. Meu Deus. Ai, ai. Agora eu vou pegar esses cíliozinhos em tufo e vou botar quantos? 1, 2, 3, 4 tufos aqui embaixo. Fica assim, os quatro juntos, tá? Agora, eu vou começar a unir tudo isso aqui. Eu nem peguei mais sombra. Eu acho que esse lado tá bem mais forte. Ah, é merda mesmo. E vou só dar uma espalhada mais. Agora eu vou fazer o seguinte. Vou pegar um blush bem rosa. Esse meu aqui é da Bourjois. Esse é o 34 Rose d'Or. Rose d'Or da Bourjois. Tá? Ele é bem rosa. Olha, muito rosão. E aí eu vou vir com ele aqui. Ó. E vou exagerar bastante nele. Por cima desse roxo.
que já dá uma esfumada melhor, ó. E vou descer ele aqui no lugar do blush mesmo, sabe? Sem, só que chinelada. E agora eu vou pegar o blush Beterraba da Dylos. Não é o Beterraba, gente? É o Beterraba da Dylos. E vou usar ele como se ele fosse um contorno. Aqui, ó. Porque ele é mais escuro. Então, ó. Como se ele fosse um contorno. Olha que efeito legal. Por último, mas não menos importante, tipo, não mesmo, o iluminador, que eu vou usar aqui o Soft and Gentle da MAC. Vou tacar ele aqui como se não houvesse amanhã. A gente vai dar uma super exagerada, tá? E eu vou super exagerar ele aqui também, tipo, super. Vamos ficar aqui, tipo, uma hora, sabe? Quero isso aqui estourando seu olho. E aqui também, super, super, super. Só que dessa vez a gente vai estourar tanto aqui, ó, nesse arco do cupido, quanto aqui, ó, nessa entradinha nossa, tá vendo? Isso aqui, ó. Ah, mas aqui tá muito mais rosa, peraí. Sacaram? Não sei porque tá parecendo que um lado da rosa tá roxo. Não tá, gente. Tá igualzinho pra mim no vídeo. Mas vamos fingir que é assim? Vamos fingir que é assim, meu amor. Não, esse tá mais roxo mesmo. O que que eu faço agora? Deixa eu ver. O que eu posso pensar em fazer? Vou aumentar esse roxo daqui. Já melhora, né? O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar esse mesmo roxo e vou passar, ó, ao redor da boca. Tá? Manchando mesa. Pra parecer que a gente acabou de morder alguém, entendeu? E de batom, eu vou passar esse aqui, que é da Ruby Rose. Ele é o. Tem nome não, gente? Cor 220, tá? Um rosão. Olha isso. Agora eu vou pegar. Deixa eu ver se esse lápis roxo funciona. Deixa eu ver. Tô com o mesmo lápis roxo do olho. Aqui, ó. Pra finalizar de vez, vou botar aqui, ó. Um pouquinho do Soft and Gentle. Au! Gente, que legal. Quero tanto que vocês gostem disso. É assim que fica o tutorial da filha do Drácula. Vocês não acham que se ela fosse uma adolescente rebeldona? Tô com a boca assim, tô. Ela seria assim? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Minhas redes sociais estão aqui na tela pra vocês me seguirem onde vocês quiserem. E. É isso. Beijo, fico com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!